Oi, amores! Bora começar mais um vlog aqui no canal. O vlog de hoje vai ser um vlog do fim de semana aqui no sítio, né? Eu mostrei pra vocês nos vídeos anteriores que eu vinha passar o final de semana aqui nos meus sogros. E aí hoje eu vou gravar pra vocês aqui um vlogão. Hoje é sábado, tô iniciando aqui pra gente começar o nosso fim de semana. Na verdade, hoje amanheceu chovendo aqui, então eu não sei o que é que a gente vai fazer por hoje, mas eu vou gravar aí o final de semana inteiro, tudo que for rolando pra vocês acompanharem, tá bom? Então, clique em gostei, se inscreve aqui embaixo no botãozinho vermelho pra gente crescer muito e comenta aqui se vocês gostam de vídeos quando eu venho aqui pros meus sogros, né? Pra sempre que eu vim, eu tá compartilhando aqui com vocês, aqui no sítio, na roça. À noite a gente vai fazer fogueira hoje, se não chover, então vai ser bem legal. Vamos comprar umas coisas para fazer um caldo verde e vamos ficar aqui em família mesmo o final de semana inteiro. Então, bora aí acompanhar mais um vlog. Me segue lá no Instagram, que lá eu sempre tô ativa com vocês, então não deixa de me seguir. E é isso, amores. Vamos aí acompanhar mais um vlog aqui no canal. Oi! Olá, mamãezinha! Oi, mamãe! Você tá andando de motinha? Olha aqui! Que legal, João. Mostra ela dando uma voltinha aqui pra vocês com o papaizinho. Tchau, meu amor. Dando um rolê com o papai. Vem, João, vem com a tia aqui, ó. Vem com a tia, vem. Espera, mozão. Espera, mozão. Heleninha. Oiê! Oi, a primeira vez de Helena. Como é o nome desse quadriciclo, é? Quadriciclo. A primeira vez de Helena no quadriciclo, gente. Tchau, mamãe! Registrando pra vocês aqui a primeira vez dela no quadriciclo. Vem, mamãe! Vem, mamãe! Aê! Aê! Que legal! Vai, eu vou na frente que eu vou filmando atrás. Mas não pode ser rápido, não. Vai pra aqui, ó. Eita, meu Deus! Heleninha! Oi, deixa eu filmar ela de perto. Oi! Que é isso? É a moto? É? Eu dou um peão aqui no sítio do vô. Os porquinhos lá, vou já mostrar pra vocês. Eles morrem, moça, chegar perto? Não, eles correm. Eles correm? Corre. Se chegar perto eles correm, é? Corre. É? Sim. Ele chega perto de você. Vamos lá olhar? Vamos, mas ele Segura, Helena. corre. O tio foi embora. Ah, eles vão correr, ó. Olha os porquinhos, gente, aqui. Eles correm. Vem cá, porquinho. Eles correram com medo, não foi, João? Será que? Foi com medo? Eles têm medo, é? Tem. Aqui, ó. Ah, tá. Eu tenho medo. Né? Tá legal, mamãe, aí? Tá? Vamos voltar pra casa? Ah, toma cuidado, porque... Eita, sobe, mamãe, sobe, mamãe. Tá bom? Tá bom, aqui assim, vamos fazer duas voltas, tá bom? Cuidado, paizinho, foi dois. Cadê o seu pé? Foi na botadinha aqui, ó. Aqui assim, tá bom?
Helena agora tá tomando tetezinho. Acho que daqui a pouco ela dorme. Quando ela acordar eu vou dar banhozinho, né, mãe? Né, mãe? Você andou de motinha? De quadriciclo, foi? Foi? Foi bom? Foi, mãe? Que linda. E a chipé? Tô aqui tentando fazer a Helena dormir, ó. A mãe batendo na bunda. E ela já tá cochilando já, ó. Quase dormindo, ó. Tirar esse pano aqui do rosto dela. Quase dormindo já, ó. Fazer ela dormir aqui, né? Pra ela tirar o cochilinho da tarde, porque senão ela fica enjoada. E é isso, gente. E é o que temos por agora. Fazendo ela naná. Vou deixar ela aqui no quarto. Eu até coloquei uns travesseiros aqui, ó, pra ela não cair da cama. E vou deixar ela tirar aqui o cochilinho dela da tarde. Nessa mala aqui, que eu tava pegando umas coisas, aí deixei aqui. Até melhor, vou deixar aqui pra ela não cair da cama. Ó. Dormiu. E o dia tá começando a ficar bonito, né? Porque choveu. Ó, tá tudo molhado os matos, porque deu uma chovida na madrugada. Amanheceu o dia chovendo hoje. Mas agora tá começando a ficar bonitinho o dia. Vamos ver se hoje ou amanhã, né? Faz um solzinho, mas por hoje não tem muito sol não, ó, pra gente aproveitar. Estamos indo agora no mercado. A gente veio aqui na cidade pra comprar as coisas do caldo que a gente vai fazer à noite. A gente vai fazer fogueira e aí minha cunhada vai fazer caldo, né, pra gente. Ela tá ali atrás, ó. Meu sogro tá aqui, eu vou mostrar pra vocês. A gente veio comprar e vamos voltar pro sítio. Então bora lá, eu vou mostrando aí, ó. O Marcos tá aqui. Ó, a gente veio aqui agora. Minha cunhada ali atrás. E o meu sogro. Dá oi? Olha a cara dele. Dá oi? Dá oi só. E é isso, ó. Estamos aqui na cidade agora pra comprar as coisas e vamos aí acompanhando. Vamos entrar pra comprar as coisas. Minha cunhada tá aqui comigo. Os meninos vão resolver outra coisa ali. Aí a gente vai comprando aqui as coisas no mercado. Aí eu vou mostrando. Terminamos aqui as compras, olha só, vamos passar aqui no caixa agora pra ir embora pro sítio. Pegamos as coisas do caldo, refrigerante e vamos pra casa agora, mostrando pra vocês.
compramos tudo lá no mercado, né? As coisas do caldo, a gente vai fazer lá na fogueira, que eu falei pra vocês. Aí agora minha cunhada desceu pra comprar pão e batata doce, pra gente assar lá a batata doce na fogueira. E o pão pra comer com caldo, pra daqui a gente já ir embora. Agora já são 3 horas da tarde. Tá eu e mozão aqui, ó, esperando eles, né? Que eles desceram pra comprar e a gente vai pro sítio. Quando chegar lá, eu vou mostrar a Heleninha pra vocês, que eu acho que ela já vai ter acordado, né? Eu deixei ela dormindo com minha sogra. E deixa eu tirar essa máscara aqui, né? Porque eu já não preciso mais estar de máscara dentro do carro. Chegar lá, eu mostro a Heleninha pra vocês. E vou gravando tudo aí, o resto do vlog, né? Do nosso final de semana. Então, vamos lá. Minha cunhada chegou e a gente vai embora agora. Cheguei, mamãe! Cadê, mãe? Oh, meu Deus. Tava chorando. O nariz ficou vermelho mesmo, hein? Ficou. Pode almoçar. Oi, mamãe. Almoçar? Oi, mamãe. Olha o nariz dela como ficou. Alô? Acho que ficou bem. Ficou vermelho? Ficou vermelho. Oh, meu ralhou tudinho. Não, chorou com aquela hora. Machucou mesmo. Se é um dodói, que ela caiu no chão. Dodói, papai? Mostra pra vovó, que vovó vai ficar muito Deixa eu ver, brava. deixa eu ver. Vovó vai ficar bem triste Oh, quando ver meu Dodói. Deus. Não. Tá bom, tá bom. Cuidado, Nanizinha, bebezinha. Deixa o papai ver o Dodói, filha. Cadê o Dodói? Mostra o Dodói, papai. Oh, deixa eu ver. Dança, Vanessa. Nenhum. Bora, Débora, bora. Trabalhar. Aí a comida. Aí é com vocês, aqui é com ele. Deixa eu ver que tá bonita. Ó a lama. Manda uma foto pra sua mãe pra ela ver sua cara. Ó, que tem pra você. Titia trouxe uma coisa pra você. Pra você também. Cadê Dodói, mamãe? Machucou, mamãe. Tá bom. Não aperta, não, não machuca. Sarou, come, salgadinho. Come, sarou. Vou falar. Põe a chupeta na boca, então, que passa. Passou? Passou? Ela tá se vendo ali, ó. Dodói. Quem é esse neném bonito? Olha, Quem neném. é esse neném? Olha aqui, neném. Tira a chupeta. Narizão. Você não vai comer, não? Quer comer? Não, guarda pra comer depois. Hoje tem amanhã, aí Ela porque... quer comer, ó, mas aí machuca. Ela tá com vontade, mas machuca. Devagarzinho pra não machucar, tá? Eu vi que não é o sal, não. Eu acho que ela bate assim, ela vai morder. Ei, assim, tudo que você Aham. machuca quando bate. Gente, já deu uma escurecida já, ó. Agora acho que já deve ser umas 6 e pouco. Os meninos estão montando a fogueira, ó, pra gente curtir um pouquinho. A gente vai assar batata, vai ficar aqui, né, em família agora à noite, ó. Eles começaram a montar, foram pegar mais lenha pra colocar. Quando chegar eu mostro pra vocês, ó. Ó como tá ficando. As crianças estão tudo ali brincando. Helena tá aqui, né, mamãe? Né, mamãe? Tá aqui, eu troquei o cocôzinho dela agora, que ela tava cocô. E, ó, estamos nos preparando pra passar a noite. Na hora eu acho que eu não vou conseguir gravar porque vai estar muito escuro, mas eu vou mostrar quando os meninos terminarem de montar a fogueira aqui pra vocês verem, tá bom? Ó. É o Uau, mamãe? É o Uau, cadê o Uau? Aqui o Uau. Vem pra cá, vem. Vai pro mato não, vem. As crianças estão aqui, Lorenzo, João. Vem, mamãe, pra cá. Vem, dá a mão pra mamãe. Não pode chegar perto não, tá bom? Não pode chegar aí perto não. Faz dói. Ó, o mozão tá chegando aqui com a lenha, meu mozão. Gente, ó, meu cunhado com mais... Isso aí, Mariana. Estamos aí mais trazendo os lenha. eucaliptos aí pra gente pôr fogo, pra fazer uma fogueirinha pra noite. Mostrar pra vocês. Pra você. Eu gosto só de enfiar tudo pra dentro, senão eu...
colocar os gravetos? Já deu, né? Ou vocês vão pegar mais ainda? Mas a fogueira vai vir nessa altura. É? Começou agora a fogueira. Ah, achei que era só assim. Não, calmou. Tá lá já. Ei, Pegar os gravetos lá. não vou nem cortar mais, tá bom. Já é. Vou mostrar pra vocês aqui. Minha cunhada tá preparando as coisas aqui na mesa, ó, pra fazer o caldo. Ó, deixa eu ir pra esse lado aqui pra mostrar pra vocês. Ela já cortou calabresa e bacon. Aqui, ó, bastante. Aí aqui tem batata. Aí tá cortando cebola agora. E vai preparar. Quando tiver pronto, eu vou mostrar aqui pra vocês, tá bom? O caldo pra gente tomar. Aqui ainda falta ela picar as couve, ó, que a gente comprou lá no mercado aquela hora, pro caldo verde. Cheiro verde aqui, ó. E também um sazonzinho. Esse sazon tu vai usar no caldo? Ó, usa esse sazonzinho aqui no caldo também. E aí é isso, por enquanto. Ela tá terminando aqui de cortar as coisas, ó. Aí eu vou mostrando aqui pra vocês. Gente, olha só o caldo como que tá quase pronto pra gente comer. Minha cunhada só colocou um pouquinho aqui pra dar uma fervida pra gente comer, ó, ela encheu de couve. Ó o tanto de couve que tem. E aí a gente tá esperando aqui ferver um pouquinho pra começar a comer, ó. Calabresa, bacon, cebola, delícia. E é isso, ó. Olha só isso, gente. A fogueira pronta, ó. Acabou de pegar aqui. Os meninos estavam aqui tentando fazer ela pegar e funcionou, ó. Deu certo. Ó, a gente tava com medo porque choveu e aí podia ser que não pegasse o fogo, mas ó, ficou bem grande. Vem pra cá, filha. Olha. E é isso, agora a gente vai passar a noite fofocando, tomando um caldinho, comendo. E tudo aqui em família, ó. Gente, olha que lindo que tá o céu aqui, ó. Olha que perfeição, tá tudo rosa ali, ó, daquele lado. Olha que perfeito. Maravilhoso, ali não tá não, ó, mas esse lado aqui tá lindo, ó. Queria mostrar pra vocês como que tá esse horário aqui. Eu acho que vai ficar mais escuro, mas tá lindo, ó.